Pede-nos para arrastar o ponto até 12,5 na reta numérica. Então vamos ver. Isto aqui é 12 e 12,5 é meio caminho entre 12 e 13. Aqui. Em seguida, perguntam-nos quanto é 12,5 arredondado à dezena mais próxima. Bem, o que é interessante aqui é que podemos ver que na reta numérica as dezenas estão assinaladas com este traço azul. Portanto, temos aqui 10, aqui 20 e 12,5 está entre 10 e 20. E de qual dezena estamos mais próximos? Qual é, literalmente, a dezena mais próxima? Bem, dá para ver que estamos mais perto de 10 do que de 20, então vamos colocar 10 como resposta. E este exercício ajuda-nos a entender de forma mais intuitiva o que são arredondamentos. Neste caso, o arredondamento à dezena mais próxima. Porque até é possível que vocês saibam uma regra assim, que basta olhar para o algarismo à direita das dezenas, neste caso, que seria o algarismo das unidades e ver se é inferior a 5. Sendo inferior a 5, arredonda-se para a dezena de baixo, 10. Sendo 5 ou maior que 5, arredonda-se para a dezena de cima, 20. Mas com a reta numérica, aqui, percebe-se ainda melhor porque a razão está a 12,5 mais perto de 10. Vamos fazer outro exemplo. Então aqui pedem-nos para arrastar o ponto até 0,136. Portanto, Aqui é 0,13 e aqui 0,14. Então isto é 13 centésimas e isto é 14 centésimas. Agora vamos ver. Há 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 espaços, 10 divisões. Então estas divisões são, podemos pensar nelas como milésimas. São 10 milésimas entre estas duas centésimas e nós queremos ir 6 milésimas para a frente de 13 centésimas. Então vamos ver. Vamos 1, 2, 3, 4, 5, 6. Assim. E depois perguntam-nos quanto é 0,136 arredondado à centésima mais próxima. Pedem-nos para arredondar 136 milésimas ou 0,136. À centésima mais próxima. Bem, nós temos as centésimas assinaladas aqui a azul. E de qual estamos mais perto? Bem, estamos mais perto de 14 centésimas de 0,14. E isto assim também é consistente com o que temos visto noutros casos. Aquela regra de olhar para a posição à direita, neste caso a posição das milésimas, e se for 5 ou maior que 5, arredonda-se para cima. Neste caso, arredonda-se para 14 centésimas. Vamos fazer mais alguns exemplos. Então, agora perguntam-nos qual é o ponto que está em 44,197 na reta numérica. Vamos ver, este número vai estar entre 44 e 45, por isso é aqui, 44,197. Trata-se do ponto C. E depois perguntam quanto é 44,197 arredondado à unidade mais próxima. Bem, há várias maneiras de pensar sobre isto. Podemos usar a tal regra e olhar para a posição à direita das unidades, as décimas, e verificar que é menor que 5 e, como tal, arredondar para baixo, para 44. Ou uma forma mais intuitiva de pensar sobre isto é olhar para o ponto C, o número em questão, ou seja, 44,197, e ver qual é o número inteiro mais próximo. Este número está mais perto de 44 ou está mais perto de 45? Bem, está claramente mais perto de 44. De modo que esta outra maneira que nos leva a indicar 44 faz igualmente muito sentido. Vamos fazer outro exemplo. Vamos ver. Quanto é A arredondado à milésima mais próxima? Quanto é A arredondado à centésima mais próxima? Então, A está aqui. Acompanhem-me no raciocínio, não se percam. Então, 0,07, aqui é 7 centésimas e aqui é 8 centésimas, aqui. E no meio, vamos ver, parece que aqui é 0, por isso podemos ver isto como 70 milésimas. E 71 milésimas, 72 milésimas, 73 milésimas, 74 milésimas e assim por diante. Portanto, o ponto A está entre 78 milésimas e 79 milésimas. Então, arredondar à milésima mais próxima, o número parece estar mais perto. Bem, na verdade, está definitivamente mais perto de 78 milésimas do que de 79 milésimas. Então, como resposta, escrevo 0,078, ou seja, 78 milésimas. Isto é a milésima mais próxima. Agora, quanto é A arredondado à centésima mais próxima? Bem, o ponto A está entre quais centésimas? Está no meio de 7 centésimas e 8 centésimas. E está mais perto de qual? Bem, está mais perto de 8 centésimas, 0,08. Então, mais uma vez, o objetivo deste vídeo é verificar que, quando nos dizem para arredondar um número à unidade mais próxima, à dezena mais próxima, à milésima ou à centésima mais próxima, é possível pensar nisso através de uma reta numérica e ver, efetivamente, qual é a centésima que lhe está mais próxima ou qual é a milésima que lhe está mais próxima. Que milésima, que centésima, que décima da reta numérica está efetivamente mais próxima do número em questão.